O carcereiro. Ok. Porta errada, cara. Desculpa aí, hein. Porta errada é o caramba. Toma aí, ó. Plau. Peraí que eu preciso pegar a vida aqui de cara já, porque eu sei que você vai dar um hit kill em mim. Eu sempre que eu vou pegar a vida, na verdade. Ele é lerdo, pelo menos. Pera, você fica soltando os carinha? É legal. Acho que. É, você bate ou você fica soltando carinha pra me matar? Não vejo a hora de finalizar esta criatura. Eita caralho, ainda bem que eu dei dash. Mantenha pressionado o quê? Por quê? Beleza, excelente dica de nada que você me deu, hein? Eu aposto que é batendo nesse tumor que ele tem aqui. Bater na coluna acho que não vai adiantar muita coisa, né? Ele vai bater! Triste, não posso nem fazer combo, se ele me acerta. Tá porra. Os caras. Os bichos tá bravo, velho. Vou morrer, foda-se. Pô, ainda bem que caiu vida aqui. Valeu, bicho. Dá mais vida aí, dá mais vida aí. Não. Será que você tem um golpe? Um ataque. Não. Eu tenho sérias perguntas do que aconteceu aqui agora. Alguém entendeu alguma coisa? Se alguém entender, por favor, me explique. O que aconteceu? Eu tenho sérias perguntas do que aconteceu aqui. O bicho não bateu, velho. Shuriken tumor? Vamos tentar. Porra, qual a diferença de jogar Shuriken tumor e dar espadada no tumor? Que foi o que eu fiz. É foda, né, meu parceiro? O sistema é foda, parceiro. Espadada nele, Tlau. Eita porra! Calma aí, meu parceiro, calma aí, calma, é pegadinha, caralho. Nossa. Tá, ele ficou putinho, solta de novo o Shuriken, dash. Toma, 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 toma. Eu quero te finalizar, criatura. Ai, meu Deus. Olha que o gato tá puto.
Já deixa, caralho. Sai da frente, Satanás! Opa! Toma! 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 Ih, caralho! Ah, prisioneiro putaço! Toma! No. Nossa senhora, velho! Suma daqui, criatura! Retire seu cadáver da minha sala, por favor. Olá, gente, tudo bem? Bem-vindos à Gaiola da Morte. Eu serei o seu anfitrião. Toma. Aleluia! Vamos finalizar esse puzzle! Toma essa merda aí, meu! O que vem lá? Estamos subindo, amiguinhos! A mágica está aqui? Ok, ok, velho. Trampo do caralho. Mas deu, né? Lugarzinho convidativo, hein? Dá tempo de eu dar a colherada no meu bolo, hein? Confio. Sobrevive aí, guerra, sem mim. Cara, matou o passarinho, mano. Agora você tá fudido, meu querido. A Tiamat eu conheço tem 5 cabeças, mas vamos dar ali. É, pra sua tristeza, meu amigo, eu tenho aqui, ó, uma bomba. Sabe o que essa bomba faz? Então. Ih, cara, não é isso não, calma aí. É, então, ela faz isso aqui, ó. Dá a bomba que eu joguei em você. Eu não acho. Achei, achei. Beleza. Um insta-kill só pra começar bem. Ah, é foda que não dá pra pular cutscene, velho. Tem que ficar vendo essa cutscene toda hora que eu morrer, mano. Nossa, que ódio. Pula, mano. Pula, por favor. Eu não quero... Aê! Tá bom, meu filho. Chega de show-off. Vai, voa. Tchau. Vai lá. Vai lá e já volta. Ah, isso não vai acabar bem pra você. Aí pega aqui de novo. Bomba. Aí pega aqui. Bomba. Cadê minha bomba? Bum! Já marca de novo. Eita porra! Calma aí. Já joguei outra, foda-se. Já joguei outra.
Eita caralho, o louco me jogou 30 metros de distância, velho. Pera aí, cara, vou jogar mais um boss só pra garantir. Volta aqui, na moral. Beleza, foi quase, hein. Tem outro ali, vai, acerta ali. Acerta ali. Não, cara, tem uma bomba ali. Acerta a bomba. Pera aí, Tiamat. Aí, na testa. Ali, ali, ali. Tomou, tomou, tomou. Vem cá, vem, vem cá, vem. Vem cá. Toma, toma, toma. Toma, toma. Dessa vez você não vai me jogar 30. Tá, cara, eu ia falar que você não ia me jogar 30 metros, mas. Cadê a bomba? Tá boa. Sai, caralho. Sai, porra. Cadê a bomba? Acabou a bomba, agora é só porrada. Venha, Tiamat, eu não tenho medo de você. Mas eu deveria, porque você dá insta-kill. Ai... Toma. Que isso, cara? Eu dei dash, mano. Pô, a esquiva desse jogo não funciona, mano. É triste, mas é a verdade. Vem com isso não. Vai fora. Eita caralho, agora machucou tudo. Todo meu corpinho. Eu não tenho cura, fudeu. Ah, morri, rabada. É. A esquiva não funciona, cara. Eu sei quando ele vai dar os golpes, mas não dá. A dash não funciona. Tô puto. Enrabado mesmo, porque foi o golpe pro rabo. Ainda mais com o Ares travando assim, né? Vim no peitinho, no peitinho. Toma. Já pega outra aqui, ó. Já joga aqui na asinha dele. E toma, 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 toma. Aí sai de perto que ele vai explodir. Não, calma aí, velho. Vou marcar aqui, ó. Aqui. Agora eu quero ver acertar. Eu nem sei onde tá bom, mano. Tá na asa dele. Não vai acertar esse aí nem fudendo, mano. Vou ligar outra. Será que você pode não? Que tal? Não fazer isso? Que tal fazer? Preciso acertar um lugar que eu consiga mirar, porque tá foda. Aí não, aí não pode. Aí é... você tá apelando. As regras do gameplay dizem que não pode apelar. Tomou. Agora acabou a bomba. Vamos lá. Eu tuto e eu, meu querido. Ah, o rabo é só esquivar pra frente dele, ok. Pera, stunou de novo. Aí ele vai dar o dash pra cima, vai explodir o chão. Ok, vamos pra cima de novo. Vamos ficar em cima do rabo dele aqui. Ele pega, vai explodir de novo. Ai, caralho, não dá, muito perto. Dá rabada, dá rabada. Errou. Eu sei todos os seus macetes, criatura. Achas que pode derrotar guerra? Ai, caralho. Não. Caralho, eu esquivei, mano. Vai tomar no cu, apertei o dash. Foda-se, o dash não funciona. É isso aí. Se tiver qualquer melhoria pra esse dash ridículo, meu amigo, eu quero.
Beleza, foda-se. Agora foi, não sei porquê, mas foi. Então toma aí, eu queria fazer isso, né? Mas vai lá, cutscene. Boa sorte. Sparta! Agora eu tenho asas maiores. Aí sim. Já que minha asa era um lixo, vou usar as dele agora. Ih, olha lá, o cara trabalha pro caos, velho. No wonder Samael wants this thing. It's coursing with power. You really think he's going to let you live long enough to collect on your end? Coração do Escolhido. Samael precisa desse item com uma poderosa energia arcana para desbloquear o acesso ao Trono Negro. Pedra Vital. Essa pedra arcana aumenta a saúde máxima de guerra. Top! Agora sim, não vou tomar esta kill, eu acho. Aqui é onde? Eu não estou vendo. Por favor, espírito sábio, me diga onde eu devo ir, porque eu não estou vendo onde eu devo ir. Para ter necessidade de você aparecer aqui. Eu realmente estou perdido neste lugar que eu não sei aonde eu tenho que ir. Você poderia me guiar, espírito? Tomar no cu, mano. Pra que que me... aqui? Samael. Tragic. Without your feathered friend, how will you escape this prison of rock? I'll find a way. Me dá um dash que voa. You have certainly proven yourself resourceful. Perhaps I can provide a quicker way. Speak plainly, demon. Serpent holes, ancient paths that worm their way beneath the husk of this dead world and beyond. I use them to get about, and for a price, so can you. What do you want, Baldrum? A trifle, really? The Chosen's heart. I felt its power the moment you stepped from that tower. You wound me, horseman. I would never come between you and your friend Samael. No, I only wish to look at the heart. One glance, and our bargain is sealed. Vai dar merda, vai dar merda. Samael will be pleased. The serpent holes are yours, horseman. Seek me out when you wish to use them. Faça assim. Pois é, eu também comeria o coração, foda-se. Essa antiga rede de caminhos percorre todo o mundo e além. Procure os locais de Vulgrim para ganhar acesso a essas passagens. I trust that she suffered. É, digamos que sim. Nearly enough. Beautiful. The second guardian, the Griever, moves in tunnels beneath this place. But first there is an obstacle that must be removed. Ulfain, one of the old ones. You didn't mention that before. Changing the deal already, Samael. Be silent, Bilth. My business is with the horsemen. Ulthane is no ally of the Destroyer. But you won't find the Griever without confronting the Black Hammer. And that will require strength you don't possess. Yet. What the hell do you think you're doing, Samael? Tell him, Watcher, how you stifle the horseman's true power in order to keep him on the Council's leash. War, destroy this parasite. You so much as blink at me, and the Council will end you, both of you. I'm protected. Not in here. You are War, rider of the Red Horse.
not some puppet on this pathetic. Aí, Samael sangue bom. I will make you suffer. Focus your anger. A great rage stirs within you, clawing to get out. You must release it, or a puppet you will remain. Sparta! You are reborn! What was that? The horseman is broken, but there is still much power in him. For a moment, I saw one who would stand alone against the Destroyer's army. Você podia me ajudar, né, cara? Não precisa ver eu lutando sozinho. O que é isso que tá saindo aqui? Bicho? Ah, não, é ele. Forma do Caos. Invoca temporariamente a forma do Caos de guerra para dizimar os inimigos. Aperte LB RT para usar a forma do Caos. É aquela que a gente vira o Balrog, que tinha no começo do jogo. Basicamente o jogo no começo falou assim, ó, você é assim. Aí depois, ó, você é um lixo. É tipo God of War, tá ligado? Peraí. Sai da frente, porra. Forgive me, friend. I would grant you passage were it with me. Puta que pariu esses caras, viu? Do for me what you have done for my brethren, and I will hinder you no more. There must be another way. The curse must be broken. Then you may pass. Mano, é só passar por baixo da perna dele, velho. Puta que pariu, mano. É outra maneira de passar por baixo da perna. O bicho acordou, passa por baixo da perna, foda-se. Ficar resolvendo a treta deles, mano. Quero só ver os desafios agora. Ai, que é agora, velho? Porque esses desafios aqui é um saco de fazer. Defensor, mantenha vivo pelo menos um soldado morto-vivo durante todo o limite de tempo. Um bônus de alma será concedido como recompensa para cada soldado morto-vivo que sobreviver. Cinco minutos, maluco! Nossa, vai se fuder. Ah, tem que deixar um vivo, né? Ah não, eu tenho que defender essa galera aqui, velho. Boa galera, montinho, montinho nele. Não consigo andar porque o personagem não quer. Ficou sozinho lá, vai morrer, foda-se. Aí fodeu. Segura eles aí, gente. Saiu outro, mano. Pô. Não explode aí, não.
Quase matou meus amiguinhos. Caralho, agora tá vindo muita gente. Adoro, aumenta meu combo, aumenta meu combo. É, quebrou meu combo. O bicho tá de perto. Sai de perto, porra. Ah, não. Você não, mano. Porta! Vai mexer com meu brother, caralho? Vem cá, mexer com ele então. Sim, foda-se, eu usei meu poder. Sai da frente, caralho! Ah, não, outro. Ah, eu quero chorar, né? Morri. Morri nada, cara. Esse bicho aqui já é fichinha já, velho. Isso, foca em mim, foca em mim. Não foca na galera lá não. Não, não foca em mim não. Ai, caralho, morri. Não, morri não. Tô bem, tô bem, tô bem. Ai, caralho, morri. Não, morri não, tô bem, tô bem. Pera aí. B. Segundos. Caralho. Me ajuda aí, galera. Eu tô esquivando os meus amigos. É isso aí, galera. Boa. Tem mais bicho ainda. Puta que pariu, velho. Aê! High five! Piu. Que nojo! Fúria de guerra. Mais 30 inimigos usando o poder destruidor da forma do caos de guerra no limite de tempo. Um bônus de alma será concedido como recompensa pelo tempo restante no relógio. Ok? Manda os bichos. Yare. Pô, caralho. Manda mais. Que bicho é esse aqui, mano? Uma medusa, velho. Que porra é essa? Vai, acabou meu poder, velho. Preciso de poder. Eu preciso de poder, jogo. Não consigo bater na medusa. Agora sim. Dura nada esse poder, mano. É uma merda. Caralho, chegou o Demes aqui, velho. Fudeu. Calma aí, mano. Eu preciso ficar na minha forma pra gente brigar.
Agora foi, agora foi, agora foi. Toma. Vem, agora vem. Agora vem. Vem comigo, vem contigo. Cadê? Não vou brigar com você não, porque eu preciso matar os outros. Eu preciso matar 30 e você só conta como um, então. É o bot da água, ele não quer mais me hidratar, porque... Eu já coloquei ele aí, tive que tirar e colocar, ele não quer voltar mais. Contra-ataque matador. Aperte RB para bloquear ataques do inimigo. Bloqueie no momento exato do impacto para executar um contra-ataque de bloqueio. Isso resulta em um ataque rápido e poderoso. Mate 5 inimigos usando apenas contra-ataques de bloqueio e de projéteis no limite de tempo. Um bônus de matar. Nem uso isso aí. Vamos ver. Eu nem tenho como usar isso aí, mano. E aí? Beleza. Aí o bicho ficou boladinho, ficou olhando pra ele. Ok, excelente ataque. Vamos lá, cara, você consegue. Ah, agora fez sentido. Eu tinha bloqueado e não tinha feito ataque nenhum, pô, essa. De novo. Ah, beleza, não deu certo. Foi um, foi um. Venha, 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 venha. Próximo. Mais um, mais um. Ô louco, eu defendi, mano. Vai, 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 cara, bate aí. Abra olho. O bicho deu um miss, mano. Mate 15 inimigos usando ataques com armas do ambiente. Um bônus de arma, tá? Me dá os carros aí. Tá porra, mano. Concessionário aí, ó. Olha o táxi. Olha o Uber. Beleza, joguei ninguém. Dá mais carro, jogo. Tô só pegando e jogando, nem tô mirando. Se os bichos estão atrás de mim, eles não tão mandando, né? É, pô. Toma dois carros de uma vez, dois por um. Promoção, liquidação concessionária do Guerra. Pega um carro, leva dois. Pô, o morcego fudeu, né? Mano, para de ficar andando, velho. Corre, meu filho, eu tô aprendendo pra você correr. Meu Deus. Vou matar o bicho do veneno aqui, ó. Tem dois, mano. Que pariu. Não, cara, dá dash, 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 isso. Eu matei já mais um, mano. O pessoal tava pondo ele em lives aleatórias. Ué, mas lives aleatórias não é tipo a minha live. Se eu colocar ele é live aleatória? Essência vital. Não entendi. Você é sempre o dono do canal que coloca? Acorda aí, web namorado. Ancestors praise you.
Pô, tem um baú ali, cara. Não é possível, velho. Escuta a mensagem, meu amigo. Deixa eu ver se eu deixei alguém no vácuo aqui. Com certeza, faz muito tempo que eu não olho o WhatsApp. Deixa eu aproveitar e responder. Ok. Esse não é. Esse não, esse é qualquer um. Pode pôr tipo eu podia pôr ele no canal do Gales, por isso ele foi banido. Ah, sim. Shadow of the Colossus. Pô, é muito bom Shadow of the Colossus, hein, velho. Queria jogar de novo. Pena que não lança pra PC, né? Exclusivo essa merda. Não vou comprar um PlayStation só pra jogar isso. Pois é, eu invejo muito isso dele, mas enfim, né? Não tem esse poder ainda.